Elka Guimarães, como é que se sente depois de estrear o programa Iluminados aqui no Clube S? Sinto-me bem disposta, tive um bom feedback. Tivemos, porque tu fazes parte da equipa e, portanto, foi bom perceber a reação aqui em loco das pessoas ao verem o programa. Foi interessante, estou muito satisfeita. Superou as expectativas? Eu contava com isso, sinceramente, modéstia à parte, mas contava que as pessoas fossem gostar, senão não teríamos também colocado o projeto no olhar das pessoas. Nós, antes de mostrarmos às pessoas, sabíamos que estávamos a fazer uma coisa com cabeça, tronco e membros, e eu sabia que as pessoas iam gostar. Foi interessante perceber em loco a reação, os sorrisos, muita gente chorou com a história da Dona Natália, e isso foi muito curioso e, portanto, gostei muito. Na verdade, eu me emocionei bastante, não esperava. É o impacto que o pequeno vídeo teve por mim. Eu posso definir ela hoje como a Luciana Huck, né? Sério, porque eu pensei que seria um programa da qual falariam de alguns temas sociais, não que ajudassem pessoas envolvidas nesse tema. Falaram, por exemplo, das zungueiras, do envolvimento do governo em relação à fiscalização, né? Os fiscais que recebiam os produtos. Eu quase chorei quando eu vi a zungueira lá contar a experiência dela de um produto. Me emocionei mais ainda por saber que hoje existem angolanos que vivem de 1000 kwanzas por dia. Achei o episódio interessante, comovente e que retrata a realidade da nossa mulher zungueira, que infelizmente passa por várias adversidades na vida para poder sustentar a si e a sua família. Qual foi a parte que mais lhe comoveu neste episódio? Quando a senhora estava a explicar que a senhora foi lhe recebido o material dela, o produto dela, e aí estava preocupada com o filho, que ela tinha que mandar o dinheiro. Expectando para as próximas rubricas do programa? Exatamente, acho que todo mundo que está aqui gostou, então acredito que os próximos serão melhores. Eu achei fantástico, achei que para um primeiro episódio terem olhado para a componente social, muito importante. Isso mostra que a nossa sociedade cada vez mais está imbuída de um sentido de consciência social, e é bastante importante. Comoveu-se com o programa? Bastante. Normalmente nós não temos ideia de como é que é a vida das pessoas que têm uma renda social muito baixa. Essa oportunidade de podermos entrar para a casa de uma zungueira, que são pessoas que nós estamos habituadas apenas a ver nas ruas, foi muito elucidador. Achei maravilhoso, é uma ação louvável, é muito boa, tem um aspecto social que eu amei, é um programa que mostra o sentimento, joga com todos os sentimentos, com tristeza e alegria, e é bom vermos a realidade do nosso povo e podermos ajudar, né? Achei mesmo super top. Natália, como é que se sente depois de ganhar tantos presentes? Estou muito contente, muito alegre. Uma coisa que eu nunca vi na minha vida, hoje tenho na minha vida, é de louvar. Os presentes que deram vão lhe ajudar muito? Muito, muito. Muito mesmo. Até vou vender sumo, vou vender quiçangua, vou fazer gelado, vou fazer tudo mesmo. Sim. Como é que a Dona Natália encontrou-se com a Elka Guimarães? Este dia foi um dia triste para mim, nunca vou esquecer. É como sair na minha província, 84, até hoje não esqueço o que aconteceu lá naquele ano. Vou comparar este dia com o dia que eu saí lá na minha província com as corridas. Que Deus ajude essa minha mãe, é minha mãe. É o anjo que Deus enviou para cruzar no meu caminho. A pergunta que eu acho que todo mundo quer saber, como é que foi estar na pele da zungueira? Olha, foi tão interessante.
é o que eu digo, como eu não sou de facto uma zungueira, se calhar fiz, como sabia que indo para casa tenho um prato de comida, tenho uma cama, não é? É diferente a energia, mas obviamente foi curioso perceber o sacrifício que estas mulheres fazem para sair de casa. Às vezes são maltratadas, não é? Para receber meia dúzia de tostões, andam distâncias, para alimentar os filhos com 100, com 200 kwanzas, é uma triste realidade. Efetivamente, o nosso executivo, o nosso Estado, tem de ponderar um bocado com relação a essas medidas ou ajudar a minimizar essas medidas, porque essas pessoas precisam efetivamente de sustentabilidade. E a forma que têm de sustentar é fazer esse negócio. Como é que foi a iniciativa para apoiar-nos nesse projeto? Bom, a Sistec é uma empresa com 28 anos de história, com uma forte tradição na responsabilidade social em Angola, tanto em eventos de nível cultural como de nível desportivo, mas não só. E nós entendemos por bem que este programa seria uma boa iniciativa de comunicação para nós e também percebemos que haveria aqui, obviamente, uma oportunidade de poder auxiliar. Sim, gostei da iniciativa da ELCA. A empresa Cuca foi a primeira empresa que foi entrevistada. Sim, uma empresa que tem muita história, está no mercado há muitos anos e foi uma honra para nós ser a primeira empresa entrevistada. Vimos que a Cuca deu alguns presentes para a nossa zungueira. Epa, acho que é importante participar ao programa e dar uma pequena contribuição. Ficou expectante para as próximas rúbricas do programa? Sim, acho que a Erika tem prevista interviewar gente de muitas empresas conhecidas em Angola, faz parte do nosso património quase em Angola e acho que é muito importante. Já se inscreveu no nosso canal no YouTube? Sim, já. De onde é que surgiu a ideia para esta colaboração com a Elka Guimarães? Foi ideia da Elka, por acaso quando eu vi o telefonema da Elka, achei a Elka me ligar, porque eu já conhecia da televisão. A Elka nunca foi minha amiga, agora é minha amiga, mas conhecia da televisão, ela tem um percurso muito grande. Então eu vi, ela ligou-me, queria reunimos, ela explicou o que ela queria, ela tinha a ideia, precisava de alguém para realizar a ideia, então foi muito bom. O programa Iluminados pretende crescer, nós somos uma equipa ainda muito pequena, uma equipa pequena, mas uma equipa profissional, uma equipa comprometida. Nós temos algumas limitações, obviamente, ainda, mas estas limitações não nos vão impedir de continuar. Nós queremos crescer para uma redação mesmo, uma produtora. São esses os principais objetivos a nível do nosso projeto. Não vai ser só um projeto de televisão. Temos outros interesses no que toca formar uma equipa grande, etc. Mas, bom, isto como ainda falta e nós começamos, estamos aqui a dar os primeiros passos. Eu peço a pessoas interessadas, nós temos aqui, acima de qualquer outra questão, este é um programa que também traz à tona a responsabilidade social, como vimos aqui, e portanto temos uma rubrica sobre marcas e faço aqui um apelo a empresas interessadas em patrocinar este nosso projeto jovem, este nosso projeto empreendedor, portanto é de valor e irá fazer toda a diferença a nível de melhoria daquilo que nós pretendemos continuar a fazer como projeto e como equipa.